Pedaço eu pego. A mulher não come doce. O filho não gosta de bolo. Nós vamos ficar triste demais da conta. Ô, linda menina. Obrigado. Obrigado. Só isso. Descanso é obrigado. Thank you. Agora o meu pedaço. Parabéns pra você. Mãe, o papai chegou. Chegou com a muleta, mãe. Yet though today. Or... Might be a schedule. Ziggy, hello. What hello. Is his name? That's Ziggy, and this is Buddy. Buddy. Yeah. Hi, Ziggy.